as políticas que têm sido levadas a cabo de uma forma extremamente violenta por o atual governo, mas não só por ele, também pelo que o precedeu, têm demonstrado que a austeridade não é de todo solução. Porque o país não está melhor, a dívida pública aumentou, a pobreza infantil é um facto à vista de todos os cidadãos, os serviços, como o Serviço Nacional de Saúde, está num completo caos e a ser desmantelado, quando era um dos melhores do mundo e era orgulho do nosso país. A justiça está, além de cara, é completamente ineficaz. Portugal hoje é um país que está cada dia mais pobre, a fome, a miséria, idosos que não têm dinheiro nem para se alimentar, nem para pagar a sua medicação. Portanto, a austeridade definitivamente não serve. Tem de haver outras soluções que não a do empobrecimento contínuo. Essencialmente, o MAS defende uma convergência das esquerdas e do centro-esquerda. E o MAS não é como aqueles que nós observamos aí no dia-a-dia na imprensa, que dizem que querem uma convergência, mas na prática nada fazem para que ela exista. Aquilo que eu tenho observado da parte do MAS é que tem feito esforços em vários sentidos para que essa convergência seja uma realidade. O MAS foi o primeiro partido político a trazer para o debate a questão da corrupção. E para mim, a corrupção é uma arma de destruição em massa do Estado de Direito. E partido político que defende uma luta sem tréguas contra a corrupção é, com certeza, um partido político com o qual eu me identifico e com o qual eu estou disposto a colaborar. Por tudo aquilo que vos disse, convido-vos a todos a estarem na Festa do MAS no dia 9 de maio, em Lisboa.